adicionei leite no arroz e o resultado ficou incrivelmente delicioso. Vou deixar o arroz de molho no leite por 3 horas. Depois de 3 horas, vou colocar no liquidificador 1 xícara de arroz, 240 ml de leite, 3 ovos, 200 ml de óleo, 100 gramas de coco ralado, 160 gramas de açúcar, 200 ml de leite condensado, e vou bater muito bem esses ingredientes no liquidificador até virar uma massa homogênea. E antes que eu me esqueça, me conta de qual cidade você está assistindo nossa receita para eu te mandar um grande abraço. Fico feliz que esteja gostando das nossas receitas. E para finalizar, vou adicionar uma colher de sopa de fermento em pó e bater no liquidificador por 30 segundos. Em seguida, vou adicionar nossa mistura em uma forma untada com manteiga e levar para o forno pré-aquecido a 180 graus por 50 minutos. E o nosso bolo de arroz sem trigo está pronto. Olha que incrível que ficou essa receita. Faça em casa, eu tenho certeza que você e sua família vai gostar. Muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui. Espero que você tenha gostado dessa receita. Tchau!